Olá, meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe a todos de forma poderosa, maravilhosa, tá? Eu sou o Bispo Renato Garcia, vou ficar por aqui pelos próximos minutos e eu quero abençoar você com a minha oração, com a minha fé. Quero cuidar de você, ser profeta de Deus na sua vida, tá bom? Eu tenho uma palavra para te entregar aqui, muito breve, e em seguida eu quero realizar a oração para o cancelamento da inveja. Porque se tem uma coisa que tem muito nessa vida, é a tal da inveja, amado. Essa oração, ela é necessária. É ela que tem nos protegido e nos guardado, nos livrado de todo mal, tá? Eu peço a você que compartilhe agora com o máximo de pessoas que você puder. Aperta em compartilhar aí, ó. Vamos lá. Compartilha com força em nome de Jesus, tá? E se inscreva no canal, tocando no sininho e depois naquela palavra escrita todas. Pronto, a notificação vai chegar até você. Hoje é o sétimo dia, perdão, do nosso jejum, hein? Não esqueça de ler Provérbios capítulo 7. Tá muito forte esse jejum. 23º dia da nossa subida no monte. Tá uma bênção também. Não esquece de mandar a sua fotografia para a oração da madrugada, tá? E para ser levada ao monte também. E quem é dizimista e ofertante, manda o nome completo escrito: Eu sou dizimista e ofertante. Eu quero colocar o seu nome no óleo para orar por você, jejuar por você e ver tua vida financeira dar um salto. Porque o engrandecimento, o crescimento vem de Deus e não do homem, tá bom? Salmos capítulo 3. Vamos entrar nessa palavra que vai ser muito breve. Eu já vou orar por vocês, que fala assim, ó. O Davi, olha que coisa difícil, né? Assim, eu tenho por mim que enquanto a gente está sendo perseguido por pessoas que não fazem parte das nossas amizades, não fazem parte da nossa família, eu tenho por mim que a dor não é tão grande ser traído, perseguido, invejado, caluniado por alguém que você desconhece. Você nem liga tanto. Tem muitas pessoas assim. Só de você passar na rua, tem gente que tem inveja de você, do seu andado, do seu cabelo, dos seus olhos. Se você tiver um carro, então pior ainda. Só que a pior inveja é aquela que vem de pessoas que estão perto da gente. E ó, abre os seus olhos. Abra bem os seus olhos, porque normalmente quem está perto da gente geralmente tem inveja da gente. Claro que não são todos, não posso generalizar, mas tem muitos. Quer comprar a mesma roupa, quer andar igual, se vestir igual, comer no mesmo lugar. Abra os seus olhos. Que às vezes a pessoa tem isso e nem sabe também. Ela tem a inveja e não sabe. Olha o que diz, ó. O Davi falando: Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos os que se levantam contra mim. São muitos os que dizem de mim: não há salvação em Deus para ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo, és a minha glória, o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clama ao Senhor e ele do seu santo monte me responde. Deito-me e pego no sono, acordo, porque o Senhor me sustenta. Ou seja, se não fosse Deus, né, mano? Não tenho medo de milhares do povo que tomam posição contra mim de todos os lados. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feres nos queixos a todos os meus inimigos, aos ímpios, quebra os dentes. Do Senhor é a salvação, e sobre o teu povo está a sua bênção. Davi, olha o título, ó. Salmo de Davi quando fugia de Absalão, seu filho. Você vê que ele não pede a morte? Ele não pede a morte para o adversário porque era o filho. Fere no queixo, quebra os dentes. Se fosse um adversário desconhecido, ele falava de outra maneira. Porque aqui ele estava sofrendo além da alma. Um sofrimento agudo, dolorido, porque o filho que ele mais cuidou, o filho que era o mais belo, o filho que estava até sendo, né, talvez preparado para posteriormente assumir o lugar dele, que depois quis tomar a força o trono de Davi. Eu quero dizer uma coisa para você: Deus será o teu escudo. Sabe por que escudo? Escudo é uma arma de proteção que defende de quem está perto, né, de quem está longe, tá? Então eu quero declarar sobre a tua vida que toda inveja de perto caia por terra. Seja cancelado, inveja de familiar, de amigo, de pessoas que gostam de você, mas dentro dela existe o mal, ela nem sabe. Então que Deus cancele isso e proteja você.
escreve aqui embaixo, seja cancelada a inveja em nome de Jesus, tá? De quem está perto, de quem está perto. Que fique bem claro isso, de quem está perto. Deixa eu orar para você, Pai, em nome de Jesus, cancela a inveja, Senhor. A gente fica tão triste quando descobre a traição de pessoas que amamos, de amigos, viraram as costas, traíram, perseguiram, falaram mal. Quem fala mal é que tem inveja. É desse jeito, Pai. O pior inimigo é aquele que um dia foi seu amigo. Então livra as suas ovelhas desse mal. Dá o livramento, guarda, protege. Não permita que esse mal venha causar dano na vida das suas ovelhas. E eu te peço também, consagro o copo com água, Pai. Quem beber desta água seja curado, seja liberto e livre de toda inveja. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Diga amém. Beba sua água. Glória a Deus. Aleluia. Maldita seja a inveja, amado, tá? É, daqui a pouco, às 18 horas, eu vou mandar para você a oração da quebra da maldição com a leitura dos Salmos 91. E às 21 horas, se prepare para os milagres da live da noite. Eu aguardo você. Amo você e, se precisar, é só chamar. Não desista. Deus está contigo.